chefe. Já está na hora de levantar. Vamos correr atrás daquilo que nos pertence. Sabe aquela sensação de que nasceu predestinado para vencer? Pois é, ainda não chegamos lá, mas sabemos que é só questão de tempo. Você só precisa continuar todo dia batalhando. O seu sucesso, chefe, é inevitável.